personal radar in the air. Movement! Pega aí que eu vou pegar aqui. Bem-vindo no carro. Certo. Opa, tem um no mapa spawn aqui, vou pegar ele. Mapa spawn no prédio azul aí, ó. Pra esquerda. Dois. Show. Bate em você. Beleza. Eu vou te falar aqui. É a minha contagem, né? Pega, tá vindo aí. Tactical nuke incoming! Garoto! É assim que se faz, ó. É isso aí. Queria pegar a nuke, queria. Aê, garota. Valeu, galera. Valeu, Beto. Nice. Esse é o nuke mais podre que eu já vi na minha vida, velho. Olha aqui. Ah, pior. Vou até gravar isso daqui. Enemy at the tower. Enemy at the tire shop. Out of fuel, returning to resupply. Enemy at the warehouse. In the
boy! Yeah, boy! Got the VTOL on station, ready? Kill confirmed. With you. Enemy near main street. It was at this moment he knew he messed up. Changing mag. Changing mag. Got that bitch.
It's finished. We have done it. Cuidado aí, Rafa. Na janela, lado direito, a última. Aí é top, hein? Thank you! Eu tô vendo o cara entre a parede, tá ligado? Tô ligado. O Dig sabe, nós estamos hackeando? Esse hack você passou pra todo mundo. Olha que olha que jogo cretino, cara. Olha isso, cara. Corri atrás desse cara até dizer chega. Amei, Edgar. As costas são amigas. Yeah, boy! Agora que peguei. Better than a minute. Keep it up, guys. The day's almost done. It was at this moment he knew he messed up. Frag out! Nicolas Cagezinho, cadê você? Cabeça. Tomou na cabeça. Valeu. Embaixo, caramba, embaixo. Grenade out! I see one! Thank you! Nossa, que partida palha, 48! Não, horrível. Nossa, jogar com ela com 20. Ah, podia ter dado o headshot que eu dei no. Com o RPG, velho. Eu nunca vi aquilo, bicho.